que eu vou falar aqui hoje vai ser inspirado pelo Divino Espírito Santo de Deus, que sempre me acompanha nas piores, melhores, aliás, a todo instante de minha vida. Eu quero falar hoje sobre as necessidades. Uma coisa que todos nós temos, que seria necessidade, é a falta ou a ausência de alguma coisa para completar a nossa vida. Dentro dessa necessidade nós temos, inicialmente, a necessidade de falar. Falar com alguém. Então é muito importante termos com quem compartilhar nossas ideias. Falar o que nós sentimos. E outras pessoas para que jogar a conversa fora também. Porque não é só coisa séria que se fala. Estamos num mundo cheio de frustrações, cheio de problemas, também cheio de alegrias. Mas o que fica mais patente são os problemas. E não tem como fugir. Então, por isso que as necessidades aumentam. A necessidade de estar junto com alguém. É quando você sente a necessidade de carinho, de amor, de um cafunézinho, de um beijo, sei lá. Sempre você, quando você fala sempre necessidade de alguém. O que não é só isso também. Nós temos a necessidade financeira, que é inerente de todo ser vivente. Tem uns que têm demais, mas por ter demais também tem a necessidade de saber como cuidar de tudo que tem. É complicado. É muito complicado. Mas quem criou a tal necessidade? Nós mesmos. Se nós fôssemos pessoas bem colocadas, cabeça bem no lugar, as necessidades seriam bem menores. Mas a coisa está no que somos seres humanos. E como seres humanos, somos cheios de falhas e as necessidades aumentam. Quantas pessoas que inicialmente eram rodeadas de amigos, parentes, e aos poucos vai ficando sozinho, sozinho, sozinho. Por quê? Porque não soube, quando da necessidade que teve as pessoas ao lado, não soube como controlá-las. E automaticamente vão se dispersando e a pessoa fica sozinha. Aí dói essa necessidade. Mas outra coisa, a necessidade principal é da presença divina em nossos lares, em nossas vidas. Como faz falta ter em nossos corações verdadeiro amor, verdadeiro sentimento da presença divina em nossos corações. Nós temos uma certeza. Deus, Jesus Cristo, está sempre com as mãos estendidas e prontos para estar conosco. Nós é que não percebemos, nós é que viramos as costas e deixamos esse tempo passar. Porém, quando a água vai subindo, as necessidades vão aumentando, vai subindo até o queixo. Quando você não aguenta mais, aí grita: Senhor, Senhor, me ajuda! E ele, como sempre, está lá pronto
para estender a mão e te tirar do sufoco. Muitas vezes nós não aprendemos com isso. Logo que saímos da situação, logo que saímos do problema, novamente nós esquecemos desse nosso Pai Criador, que tanto nos ama, que tanto precisa de nós, da mesma forma que nós precisamos dEle. Tenham sempre presente em vossos corações. A vida é uma caminhada e que você pode caminhar bem ou mal. Depende somente de você. Nem sempre os melhores caminhos são os melhores. Dentro desses caminhos, nós voltamos às necessidades que, quer queira, quer não, fazem parte do nosso dia a dia. Agora, a maior de todas as necessidades, que eu já disse, é a parte religiosa, a parte humana, a parte onde nós nos colocamos bem perto do Pai Eterno, onde nós conseguimos conversar com Ele e sentir a presença dEle comigo, com a gente. É onde a gente conta tudo o que está dentro da gente e procura absorver o que Ele traz para nós. É uma forma nossa, é uma forma deliciosa de viver, que só mesmo sentindo, apalpando, é como se você estivesse pegando aquela situação. Não tem nem como explicar uma coisa dessa. A felicidade é muito grande. Gosto muito de falar desse aspecto, porque é uma coisa muito linda. O amor, a religião, essas necessidades que logo que o ser humano nasce, ele já tem. Por isso ele é batizado, na maioria das vezes. Para já entrar na caminhada do amor, na caminhada aonde você já começa a trilhar os primeiros passos junto com o Pai Eterno. Dentro desse critério de amor, de religião, de necessidade, nós voltamos a falar do amor. Amor a dois, amor a três, amor a dez, amor a todos. Pois tudo que existe nesse mundo, tudo que existe, acho que no hemisfério, no planeta, é baseado no amor. Você pode dar dinheiro para todo mundo, pode ajudar todo mundo que for, mas se você não tiver o amor, nada disso vale. É um dos mandamentos principais que foi passado por Jesus Cristo. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. E amai ao próximo como a si mesmo. Tudo é baseado no amor. E esta coisa de amar também não é fácil, não. Como é que você pode achar uma pessoa na rua, um pobre, um mendigo? Como é que você vai cuidar da pessoa dessa? Infelizmente, você tem que tomar cuidado. Normalmente nós passamos de lado e fugimos daquela situação. Porque o mundo está perdido, nós estamos perdidos, e a única forma que tem é recomeçar. É como dizia Jesus: se você quer vir após mim, você tem que nascer de novo. Nascer de novo não significa voltar para a barriga da minha mãe. Nascer de novo significa recomeçar uma nova vida, olhando
diretamente para tudo aquilo que já foi feito e que sirva como uma escola, que sirva como lição para que possamos ser um mundo melhor. Nesta conversa que tivemos, podemos notar várias necessidades. E só tem necessidade quem está vivo. A necessidade faz parte do ser humano. Toda pessoa que respira, veja bem, toda pessoa que respira, por quê? A pessoa tem necessidade de respirar. Ela começa por aí. É um número grande de coisas que completam essa parte da necessidade, que eu poderia ficar aqui falando horas e horas e não chegaria a um final. O importante de tudo é que nós concluamos com a necessidade de estar bem com a parte espiritual. Pois se você estiver bem com a parte espiritual, a parte material por si só se constitui uma beleza pura. Você, tudo se resolve.